Bom dia, galera. Para quem não me conhece, sou Marcelo Lima. Tô vindo hoje aqui para ensinar vocês a fazer o arroz carreteiro na garrafa PET. Para isso, a gente vai precisar primeiramente da garrafa PET, do arroz e mais alguns ingredientes que estão aqui. A gente vai precisar cenoura, carne seca. Botei aqui também junto um pouquinho de calabresa, né? Já tudo picado, moído, né? E cebola com alho e sal, que já está aqui socadinho aqui, tudo pronto aqui. O que que a gente vai fazer primeiramente? Primeiramente a gente vai começar a colocar os ingredientes dentro da garrafa aqui, um a um. Primeiramente eu vou botar aqui a cebola aqui, a cenoura aqui, né? A gente vai usar um funilzinho, a cenoura e mais um palitinho. O que que a gente vai estar fazendo? Vamos colocar aqui aos pouquinhos, né? Vamos estar colocando aqui a cenoura aqui aos pouquinhos no funil e empurrando com o palitinho de churrasco aqui, a gente vai empurrando aos pouquinhos aqui para dentro, né? Para encher aqui a garrafa PET. Vou dar uma pausa aqui, vou terminar de colocar. Então, aí estamos terminando aqui já de colocar a cenoura, né? O que que a gente vai fazer agora? A gente vai partir ingrediente a ingrediente, vamos fazer a mesma operação, vai colocando. Agora eu vou botar aqui logo a calabresa, né? E depois vou colocar os outros ingredientes. Aos pouquinhos a gente vai botando aqui os ingredientes. Funil um pouquinho fino, ele tá difícil de entrar. Se vocês não conseguirem colocar com funil, vocês colocam com a mão direto logo de uma vez, não tem problema. E a gente vai colocando aqui. Eu vou só colocar aqui enquanto vocês esperam aí mais um bocadinho. Aí, como tá terminando de colocar aqui, já terminei de colocar a calabresa, já botei a carne seca. A gente vai botar em seguida aqui agora alho, cebola e sal, né? Aí o sal aqui vocês vão botar a gosto. E aproximadamente aqui tem o quê? Uns meio quilo de arroz. Eu vou colocar os ingredientes e mais tarde a gente vê como é que vai ficando isso aqui. Tá ok? Já deu pau? Bom, aí eu já coloquei os outros ingredientes, né? Agora a gente está colocando aqui o arroz. A ordem aqui dos ingredientes não tem muito problema, não. Tem, falar a verdade, não tem problema nenhum. Você pode botar na ordem que você quiser os ingredientes, né? E assim que terminar aqui o arroz, a gente vai completar com água. Aí eu vou dar a medida aqui, mais ou menos, aqui de água que a gente tem que colocar. O que que acontece? Botamos aqui o arroz, botamos os outros ingredientes tudinho aqui. O que acontece? A garrafa, aqui no caso eu estou usando uma garrafa de 3 litros e 300, né? O arroz vai chegar quase à metade da garrafa aqui, os ingredientes. O que que a gente vai fazer? A gente agora vai completar com água uns 3 dedos aqui no máximo, até aqui. Vou pedir aqui para ela completar aqui com água aqui enquanto a gente aguarda. Aí só uns 3 dedos acima só. E depois a gente vai botar na churrasqueira. Aí, acho que já tá bom, né? Mais um pouquinho só. Aí, tá ótimo. Aí, o que que acontece? Botamos mais ou menos uns 3 dedos. A gente vai fechar aqui agora a garrafa, né? E dar uma chacoalhada pra gente dar uma misturada nos ingredientes, né? Misturar aí a cebola, a cenoura, a carne seca, a calabresa, o arroz. Misturar tudo. Certo? Depois de misturado, o que que a gente vai fazer? A gente vai fazer só dois pequenos furos. Não faz com a faca de serra, não. Faz com a faca de corte, porque se você fizer com a de serra, o que que acontece? Vai cair aquele pozinho que sempre sai quando você cortar a garrafa, né? O que a gente faz? Faz dois furos, um em cada lado aqui, ó. Um desse lado aqui e o outro desse lado aqui. Agarrar, porque se você não fizer o furo, a garrafa vai inchar e vai estourar. E agora, o que a gente vai fazer? Vai na churrasqueira. Eu vou acender na churrasqueira ali e depois a gente volta aí já com assando ali. Então, gente, a gente já foi lá, já botei todos os ingredientes, já colocamos a água conforme a gente fez lá na frente. E agora vem a parte mais interessante da história. Ele não é feito só na garrafa PET, ele é feito na churrasqueira também, na churrasqueira também. O que que acontece? Eu já acendi a churrasqueira já está acesa. A
A gente vai agora aqui colocar a garrafa PET aqui em cima da churrasqueira, né? E o que que acontece? A gente vai colocar aqueles furos justamente para a garrafa não estourar. E agora a churrasqueira acesa, é só aguardar que ele vai assar aqui normalmente. A gente vai acompanhar aqui conforme o arroz for crescendo, a água for secando. A gente vai estar acompanhando aqui. E vamos ver, daqui a pouquinho a gente vai te ensinar como tirar da garrafa e poder, já sabe, quando tiver no ponto, a gente vai tirar da garrafa e poder comer. Você pode notar que a garrafa, ela vai dando uma murchada, tá vendo? É normal, ela não vai furar, ela não vai vazar. Entendeu? A gente vai acompanhando aqui os cantinhos. A gente vai analisando aqui e olhando, esperando a água secar e a gente vai vendo aqui quando o arroz vai estar pronto. Só aguardar. Isso aí deve durar em mais ou menos uns 35 a 45 minutos, dependendo da altura do fogo e do carvão que tiver. E a gente vai notar que quando estiver pronto que vai estar o arroz já bem grandinho e a água bem sequinha. Só aguardar que daqui a pouquinho a gente já tá na hora de comer esse arroz aí. Então, galera, de vez em quando vocês vão escutar o barulhinho da água caindo na churrasqueira. Vão até achar que foi a garrafa que furou embaixo, mas não é não. É, a água tá saindo da parte de cima, naqueles furinhos que a gente fez, o excesso dela vai saindo por cima e acaba caindo na churrasqueira. A gente pode até pensar que a garrafa tá furada. Ó. Mas não é. É a aguinha que tá saindo por cima. Valeu, galera? Então, galera, aí você já pode vendo aí que o arroz já tá crescendo, ó lá. Ele já tá ficando maiorzinho, tá crescendo. Daqui a pouquinho já tá na hora, a gente já pode só esperar aqui a água terminar de secar. Ainda tem água, tá vendo? Já tem um bocadinho. Só terminar de esperar de secar ele, abrir a garrafa aqui e partir pra dentro. Então, galera, aí o que que acontece? A gente já tá aqui, ó, o arroz já tá quase seco. A gente já tá apertando aqui, ó. Ainda tem um bocadinho de água saindo aqui. Tu vê que tu aperta, a água ainda aparece aqui. Quando tiver bem sequinho, tudo sequinho, tu apertar e ó, não sair mais água, ele tá sequinho, já tá na hora de tirar. Mas aí acho que uns 5 a 10 minutinhos no máximo ele já tá sequinho. E a gente já pode tirar, cortar ele e começar a servir aí junto com o churrasco aí. Então, aí agora a gente já tá vendo que ele tá bem sequinho agora, né? Já não tá mais saindo água, nem aqui nem por aqui. A gente vai tirar ele aqui, abrir, cortar, já servir já. O pessoal já tá ansioso aí. Então, vamos lá, galera. Agora já tá sequinho aqui, já não tá mais saindo água. A gente vai tirar ele aqui e abrir para poder servir. Então, cuidado que tá sempre quente, né? Vamos lá. O que a gente vai fazer? Vai abrir aqui ele. Olha, nunca vi coisa igual. Ela tá lá e não, posso falar que ela na mexida. A Kátia, ela foi madrinha de um casamento de uma colega dela aqui no Monte Castelo. A festa foi no clube lá em Nova Iguaçu. Com papel na mão, tinha que estar lá 6h30, que 7 horas era o casamento. 6h30 era o casamento. Olha lá como que fica soltinho. Bem soltinho, tá vendo? Tirando agora aqui, ó. Tudo soltinho. Já vendi uma mocinha no cantinho do Uma garrafa com comida? Tigela aqui inteira aqui. Vamos servir agora o pessoal e ver aqui se tá aprovado ou não. Vamos lá. E aí, Yasmin, como é que ficou aí esse muito arroz? Bom. Muito bom. Cadê? Tá ótimo, gente. Deixa eu ver. Tá uma delícia? Tá uma delícia, tio. É o quê? Tá uma
Uma delícia, né? Então tá bom, então. E aí, Alexandre, como é que tá aí? Prova esse arroz aí, diz pra gente aí. Bom, mais ou menos, bom mesmo. Tá o quê? Tá soltinho, bem temperado, bastante carne seca, tá uma delícia.